Hello everyone, today we will show you some hot and crispy cracks. Please watch complete video, subscribe to our channel, let's get into it. Eu vou pedir pra você virar de costas. De costas, isso. Coisas importantes que eu percebi aqui. E aí o tronco acaba sendo jogado um pouquinho mais pra trás. Por isso que ela tem até um pouquinho mais de curvatura dessa região lombar, né? Chegando a ser quase uma hiperlordose. Tá legal? E aí eu vou pedir pra você abaixar, sem dobrar os joelhos. Abaixar como se fosse encostar a mão lá embaixo. Isso. Ótimo. E agora, devagar, quando você for levantar, você vai deixar a cabeça subir por último. Vai desenrolando devagarzinho. Então, conseguir notar esse lado aqui, esse lado um pouquinho mais baixo. Acredito que tem um nível de tensão um pouquinho maior. Aqui, ó, o que eu percebo? Porque também esse lado é mais baixo que o outro. Se eu venho aqui na linha glútea, essa polpa aqui é um pouquinho mais baixo que essa. Então o corpo todo ele compensa um pouquinho descendo pro lado direito. Então, assim pra frente. Isso. Ai, que maravilha. Obrigada. Volta um pouquinho pra frente. Chega a incomodar? Não. Não, também. Senta pra mim, virada pra mim. Ótimo. Pro outro lado. Tá legal. Diferente um lado que o outro, pra você igual? Tranquilo. Lateral. Pro outro lado. Deixa eu incomodar alguma coisa. Tranquilo. Boa. Então os pezinhos aqui. E um dedinho de diferença. É aquele projeção pro lado direito que eu falei que tem, né? Um pouquinho mais. Licença aqui, tá? Diferença. Deixa eu pegar aqui. A pressão é tranquila pra você ou chega a incomodar? Tá tranquilo. Tranquilo. Perna, sem dobrar o joelho, estica ela o máximo que você conseguir lá em cima. Ótimo. Pode abaixar a outra perna. Ótimo, pode abaixar. Diferente pra você uma perna da outra ou pra você igual? Legal. Adoro pessoas de prevenção, porque a gente não tem tanto trabalho pra conseguir mudar um negócio tão simples. Então, aqui ela tem um pouquinho de rotação do sacro. Isso. Vou te pôr numa posição, a gente vai ajustar a base do seu sacro. Se qualquer coisa for desconfortável, você me avisa que a gente faz de outro jeito, tudo bem? Flexiona essa perna aqui pra mim. Ótimo. Essa posição é tranquila? Uhum. É. Respira bem fundo. Ótimo. Perfeito. Tranquilo, a gente vai devagarzinho. Tudo bem? Tudo certo. Barriga pra baixo de novo. Como a Rihanna tem um pouquinho de hiperlordose, acaba sendo um pouquinho mais difícil de a gente jogar o sacro pra frente. Então eu vou utilizar o drop dispositivo pra gente conseguir jogar um pouquinho mais. Pega bem aqui no sacro. Ótimo. Tranquilo? Solta. Excelente. Solta. Pode relaxar bem aqui. Isso. Solta um pouquinho mais aqui. Isso. Tudo bem aqui? Uhum. Barriga para baixo de novo, por favor. Mas no caminho eu acredito que a gente vai achar alguma coisa aí. Aqui, ó. Toracicazinha bem presa. Eu vou pedir pra você respirar bem fundo e soltar. Ótimo.
Tudo bem aí? Uhum. Legal. Vou flexionar. Cruzar os dedos do braço. Relaxa bem o corpo em cima da minha mão. Pode soltar. Respira bem fundo. E solta o ar. Pega um pouquinho mais pra cima. Ótimo, respira. Solta bem o corpo aqui. Pode soltar. E... ótimo. Tudo bem aí? Uhum. É diferente mover pra cá ou pra cá? Tranquilo? Uhum. Barriga pra cima de novo. Por favor. Diferente aqui e aqui. Uhum. Aqui mais sensível. Bem mais. Vou pedir pra você relaxar bem o corpo. Aí a gente achou. Tranquilo o movimento. Uhum. Sente um pouquinho. Bem Um pouco. pouquinho. Mas é diferente aqui daqui. Aham. Isso aqui é um pouquinho. Tá fazendo um som muscularzinho, tem como? Bom, vou fazer uma liberação aqui na região cervical pro trapézio, que é onde ela mais sente um pouquinho de tensão, né? Lombar, e ela falou que um pouquinho aqui em cima, um pouquinho de creme pra deslizar. E eu vou pegar. Eu sei, ela vai ficar meio brava comigo, mas bastante tensão nesse tendão, ó como mexe. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Ó como desloca. Tá vendo? Tá bem inflamadinho isso daqui. Sensível um pouco? É. Vou pegar um pouquinho mais leve aqui, senão você vai me bater. Não, tá de boa. Eu só Tá de sinto boa? pegar o braço. Você sente também. descer, né? Uhum. Deixa eu pegar um pouquinho de creme pra só fazer um pouquinho do outro lado, pra não ficar desigual. Vira aqui um pouquinho, deixar um pouquinho. Nossa, esse lado aqui também parece que tá mais preso que o outro, tá? Sente um pouquinho? Uhum. É, eu só sinto mais Você que o sente outro. mais, né? Nossa. Esse aqui tá bem tenso mesmo. Lado direito realmente um pouquinho mais preso. Mas é que eu falei, né? Primeira sessão, a gente não consegue fazer tudo que tem que fazer em 30 minutos. A gente tem que cuidar, né? A prevenção é... Mas já tá bem melhor. Sente diferença, né? Quando vai soltando. É dolorido em alguns pontos, mas conforme vai soltando essa Mas já dá pra sentir muita sensibilidade diferença. já faz diferença. Uns pouquinhos a gente vai conseguir. Fica aqui pra mim, por favor. Vira de frente pra lá. Só ver.
eu escuto as articulações, então eu gosto de me aproximar e ver se tem algum tipo de crepitação. Eu percebo que tem um pouquinho nesse cotovelo aqui. Pouca coisa. Você sente? Um pouquinho? Uhum, sinto. Solta um pouquinho mais pra trás. Isso aí. Nossa, os cotovelos eu sempre sinto no treino. Ah, Se eu tô fazendo puxada frontal, se eu fazer alguma coisa que recruta, eu sinto. eu sinto que ele tava um pouquinho deslocadinho, ele tava tipo fazendo sabe? Então a gente conseguiu realizar um ajuste bem legal aqui. Perceba se ao longo dos treinos você consegue ver se tem um pouquinho mais de estabilidade, né? Nossa, que punhozinho instável. Você viu, né? Não, só que eu sei que quando eu vou fazer uma pegada reta, ele vira sozinho já. Mas nunca Não, machucou. mas tudo certo.